Batemos 30k, velho. Preciso do contrato do primeiro piloto. Tá, eu vou preparar aqui. Mas quem que é o primeiro piloto? Meu nome é Carlos Mianich, tenho 41 anos. A minha história com o Drift vai fazer 20 anos já, a primeira cena. Em 2000, eu cheguei no Japão para trabalhar. Foi lá que eu conheci o Drift. Eu tinha acabado de chegar naquela terra. Eu fui para lá para trabalhar, juntar dinheiro, comprar um carro melhor. Numa cidadezinha bem afastada, assim, de tudo. A fábrica era um lugar bem deserto até. E por coincidência, eu vi dois carros. Depois eu descobri que era um 180 e um Silvia S13, mas os caras entraram de lado na curva do Combine, né, da loja de conveniência. Eu não tava entendendo nada. Eu falei, mas o que é isso aí? Foi nessa noite que eu vi dois carros de drift. Eu fiquei enlouquecido, porque eu não sabia nem que carro que era. Eu só sabia que um era branco, o outro era amarelo, e estava fazendo arruaça no meio da rua, mas com muita fumaça. E depois daquilo eu fiquei doido, eu queria saber o que era, comecei a fazer pergunta na fábrica. E com o tempo eu fui conhecendo e fui descobrindo que com um mês de trabalho dava para comprar um carro, com mais um mês de trabalho dava para fazer um swap, com mais um mês de trabalho você tava. Então eu tinha dinheiro ali. Na época eu queria uma Saveiro Turbo, aí eu cheguei no Japão e vi aqueles negócios lá, tração traseira, fazendo fumaça, andando de lado, igual um caranguejo. Eu falei, ah não, se esses caras fazem isso aí, eu quero aprender isso aí, não é possível. Eu fui pra lá, eu tinha 19, 20 anos, é isso mesmo, no ano 2000. Então eu fui pra ficar um ano, fiquei quase dois, aí eu voltei, porque eu não consegui o dinheiro, né, eu consegui uma família. Eu fui pra buscar dinheiro e comprar um carro, eu arranjei uma esposa e uma filha. Eu sou o carro turbo que o Carlos Mianich foi buscar no Japão e está até hoje. Meu nome é Patrícia, sou a esposa do Carlos Mianich e o Carlos é muito louco. Nossa. É até hoje. Eu conheço ele faz 20 anos e é louco os 20 anos. E a vida foi seguindo. Voltei pro Brasil, fiquei um aninho só e eu tive que retornar pro Japão porque a gente tava precisando pagar conta, né? E aqui no Brasil, na minha, sem estudo, sem nada, era muito complicado para mim, já com mulher e filho. E o sonho ficou cada vez mais distante, que era poder uma hora competir. Voltei pro Japão e fiquei mais 5 anos e meio. A primeira eu fui para juntar uma grana e eu só gastei com carro e trouxe uma família. E o Carlos trabalhava e gastava dinheiro com carro. Ele só queria gastar dinheiro com carro. Só isso que ele queria. Da segunda vez eu já tava com a família e não tinha carro, então eu precisava ir comprar um carro, pelo menos um carro pra gente se locomover e tentar algum negócio. Foi isso. E eu de novo comprei outro carro e de novo comecei a mexer no carro e de novo o tempo foi passando e de novo as coisas foram acontecendo e eu em cima de carro. E eu abandonei tudo, abandonei carro, abandonei... Porque eu juntar o dinheiro que eu queria eu não conseguia, eu tinha de novo acabado de torrar tudo em carro. E foi quando a minha mulher falou assim, ah, ou a gente faz alguma coisa da nossa vida ou vai ser sempre essa mesmice. E decidimos voltar para o Brasil em 2007. Os três primeiros anos de Brasil, eu fiquei muito, muito tentado a voltar ao Japão. Aquela coisa, né, de você quase chegou ali, quase conseguiu alguma coisa, foi perturbador. Na minha vida foi cruel, sabe? Você quase. Uma coisa é você conseguir entrar no campeonato. Depois que vem, assim, as tentativas de um pódio, sabe? Eu ainda tô capengando. Agora com a ajuda da Perfect, nossa, isso aí é maravilhoso, velho. Sonho realizado. Lá no Japão eu tive alguns carros. E o que eu lembro, assim, que foi do meu coração, minha paixão, foi um 180. Meu 180 com motorzinho SR, né? O Cerejinha. Aquele carrinho, eu fiquei 4 anos com ele e eu fiz tudo. Comprei ele originalzinho, automático, e a última vez que eu andei nele, ele tava com 380 cavalos, manual, roda, pneu, suspensão, tudo feito. Eu não competi no Japão. O drift é um esporte popular no Japão. Os melhores estão nas competições, sabe? Então o sonho de você competir é ser um dos melhores. Conheci vários brasileiros que conseguiram competir. Eles andam aqui hoje no Brasil, assim, eu chamo de aposentado, porque os caras estão fora da ativa, mas... Eu andava basicamente indo de casa para o trabalho, do trabalho para casa, combinando com os amigos
para ir do outro lado da montanha, sobe, desce. Era 4 pares de pneu, acabou, vamos voltar para casa. Muitas das vezes eu tinha que ir junto para levar os pneuzinhos para ele e para rebocá-lo. Ele fez algumas loucuras, levou várias multas. Nagoya tem um porto que o pessoal fazia drift. 1, 2 horas da manhã a polícia ia lá e a gente, ó, dava a fuga da polícia. A polícia era triste, então assim, porque por mais que o drift é popular no Japão, você não tem também vários lugares para você estar usando. Então assim, não, nunca fui pego pela polícia. Pô, quando eu cheguei no Japão, eu tinha visto aquele carro novo, eu falei, eu já vi aquele carro, mas não lembro aonde. E eu liguei o videogame e tava lá o carro, e eu não tinha associado na hora, sabe? Eu falei, meu Deus, o carro do videogame tá aqui. Ele comprou o Skyline. Matador de brasileira. É, pro Skyline, assim, teve muito brasileiro que se ferrou. Não que morreu, né, propriamente dito, mas se ferrou com o Skyline. O seu primeiro carro já vem com 300 cavalos, tração traseira, preparado pra sair de lado, sabe? Então, assim, teve muito brasileiro que fez muita cagada lá. Atropelou gente, teve uns que, infelizmente, já não estão mais entre nós, morreram. O carro turbo é perigoso mesmo. Patrícia, minha esposa, estava trabalhando de noite. Eu morava em Nagano, uma cidade que neva demais. Estava dando a hora da janta e eu estava sem dinheiro. Eu liguei para minha mulher, eu não morava longe. Falei assim, Patrícia, traz uma janta para mim, porque eu tô sem dinheiro para janta hoje. Ela, menina, brava, nevando. Eu falei, mas pede o carro emprestado aí, né? Pro meu vizinho, meu amigo. Aí eu fui do lado de fora do estacionamento da fábrica esperar a minha marmita chegar, né? Marmitão. E eu fui de boas. Aí eu falei, bom, deixa eu dar só uma aceleradinha, só pra ver o que faz. E eu escuto o meu carro, o Skyline, vindo lá. Eu falei, meu Deus, ela veio de Skyline. E tava nevando, tinha muita neve, velho, muita neve. Não tinha pneu de neve, não tinha nada, o carro tava encostado. Aí o carro jogou pro lado, jogou pro outro. Falei, meu Deus do céu, vou bater. E ele saiu pra me esperar. E ele fez assim. De repente eu vejo, de lado, lá na rua, eu falava, meu Deus, a árvore, olha a lata de lixo. Meu Deus, ela veio de lado na neve e foi aquele dia eu falei assim, eu acho que eu não posso ter esse carro, porque é muito perigoso. Ele tava preocupado com o carro, não comigo. A marmita tava revirada, mas aí eu peguei o carro e levei a minha esposa embora. Era só 3 quarteirão, mas eu falei, deixa que eu te levo embora, amor. Não, na verdade esse Skyline eu acho que eu consegui quebrar ele. Era um final de semana, assim, tranquilinho. Aí, daqui a pouco, a gente escuta um carro fazendo barulho no estacionamento, dando zerinho. Tava chamando quem? Tava chamando o carro que tava ali estacionado, pra ir pra montanha, fazer drift. Eu só queria secar minha roupa no final de semana, né? Carlos foi fazer drift com o japonês. Fiquei lá uma hora esperando ele. Eu quebrei o Skyline e eu fiz um rolo muito louco demais. Eu troquei pau a pau numa Nissan Punch Fighter. E cara, foi a melhor coisa que eu e minha mulher arranjou naquela época, né? Porque a gente vivia que nem nômade. O trabalho era pesado, o trabalho era ruim, a gente pegava as malas, colocava as coisas dentro do carro e cambava para outro trampo. E foi uma época que deu para juntar dinheiro, porque eu tava sem carro turbo, tinha uma caminhonete que cabia todas as minhas mudanças. E foi assim que eu conheci o Japão. Numa Punch Fighter, que cabia a TV, o colchonete, as roupas, e era só o que eu tinha. Então eu cheguei no Brasil em 2007 e eu tive que começar a vida do zero, né? O dinheiro que eu tinha ido atrás para começar a vida. Aí a cena do drift no Brasil foi completamente inexistente. Acabou, né? O drift na minha vida acabou. Eu cheguei em 2007 e a vida bateu na porta e falou assim, Carlos, realidade é essa. Pra ele foi muito doloroso, então ele várias vezes ele quis retornar. Eu falei pra ele, não, se você for retornar, vai sozinho, eu não vou mais. Eu voltei pra ficar. Eu fui e voltei várias vezes, Brasil, Japão, Japão, Brasil. E a gente nunca conseguia nada. A gente conseguia isso, trabalhar, ele tinha o carro que ele gostava, trabalhava e gastava dinheiro com o carro, mas a gente ficava nesse círculo, não mudava o círculo. E eu fiquei depressivão com o tempo, sabe? A gente faz pela família, pela esposa, mas fica faltando alguma coisa na sua vida. Demorou exatamente 10 anos depois que eu cheguei do Japão para eu poder ter o meu primeiro carro turbo. Eu com a minha esposa, ela sempre me dando apoio, força. A gente foi trabalhando, foi construindo as coisas, foi de pouquinho em pouquinho, arrumando a vida. Uma certa altura da vida que eu falei pra Patrícia, eu falei assim, bom, a casa tu já tem, tá na hora de eu montar meu carro. Ela falou, ah, mas isso aí você já teve sua oportunidade, acabou. Eu falei, não,
Ainda não consigo falar pra você que acabou. Falta, tá faltando. Eu montei um carrinho pra fazer track day. Me dei bem, até só que o dinheiro é muito dinheiro, né? Porque você começa a tomar pau, aí você quer aumentar um pouco a potência, aí você volta a ser o que você era antes, sabe? Um retardado. Não tem meio termo pra isso. Um Subaru WRX, né? Eu tinha uma série magra dela, 2008, original, porque eu, né? O carro turbo original, ele é bom porque ele é inquebrável, quer dizer, até você colocar Interlagos. Por tudo que eu já vivenciei no Drift, eu tinha a certeza de que era inviável para mim fazer Drift. Como o Drift começou a evoluir, a Drift Show começou a fazer as apresentações, a coisa começou a movimentar, você via que os carros dos caras eram carro japonês, uma fortuna você tá importando, né? Tá trazendo o carro de fora. Eu falo, mano, aí que eu não vou fazer Drift mesmo, onde eu vou arranjar um carro desse? E... porra, vou ter que voltar pro Japão e juntar dinheiro e importar meu carro. De novo, o sonho vai acabando, mas de repente você fala, cara, os caras estão fazendo drift de BMW. Aí você vai no LX e vê BMW sem documento e fala, nossa, 5 conto, mano, 6 conto a BMW sem documento. A gente já não pode fazer drift na rua, já não pode fazer em qualquer lugar o carro. Falei, mano, eu vou pôr um carro de drift na pista. Aí eu comecei a procurar as pessoas, meus amigos, e veio que uma vez a cada 4 meses a gente tá indo pro... aluga uma pista de kart, fecha só os amigos, circuito fechado, vamos aí. Eu falei, nossa, acho que é aí a minha vida. Pelo menos de 2 vezes por ano vai dar pra fazer drift. Eu pensei isso, eu falei, nossa, tudo de novo. Sabe quando você vê uma pessoa assim renascer? Então, eu vejo isso no Carlos. Eu vejo o tanto que ele fica feliz fazendo isso. E eu acho que a gente está nessa vida para isso, né? A gente não está só para trabalhar. Claro que a gente tem que trabalhar para poder alcançar os sonhos. E eu vejo isso nele. E hoje eu ando numa BMW 328 montada pelo Juba Nishimura. Tricampeão brasileiro de drift, campeão de drift para tudo que é lado. Ele é bom para caramba. Daquele momento que eu não conseguia fazer drift, foi só ajuda, meu. Sabe, ajuda igual a sua, Raul, ajuda do Juba, ajuda do Sérgio. Sabe, esses caras me fizeram acreditar de que o meu sonho de 15, né? Porque 20 anos atrás eu tentei fazer drift. Há 15 anos atrás eu tava tentando também, mas eu já queria alguma coisa maior. E 20 anos depois eu tá no maior evento de drift do Campeonato Brasileiro. Em uma etapa no campeonato de 2018 e eu tive a infelicidade de bater o carro. Eu tive que recolher tudo. Era a vontade de estar lá só. Eu queria muito medir força e falta bastante treino para subir no pódio, mas eu acho que com apoio tudo vai ficar mais fácil, né? Para você participar hoje no Campeonato Brasileiro, exige muito dinheiro. Infelizmente, ninguém me contou isso, eu tive que descobrir sozinho, sabe? A vontade de você ir competir é tanta que às vezes fazer conta não tá na sua... não tá na lista, né? Então você vai gastando, aí você fala, nossa, mas como é que eu vou arranjar o dinheiro? E você pega o seu guincho, vai fazer trabalho de madrugada e pega serviço de dia e corre atrás e vem, vai com contato e pega carro, vende. Então assim, é uma loucura. Você tira força não sei da onde, meu. Eu não sei da onde vem a força, sabe? Hoje aqui no Brasil eu tenho uma fábrica de brindes promocionais e embalagens. Eu consegui comprar uma maquininha lá em 2007, um dia após o outro. Graças a Deus, a minha empresa ela já é maior do que quando a gente começou em 2007. Eu tenho um guinchinho que faz uns corres por aí, tira um troco. A Patrícia hoje, eu falo que ela é minha chefe porque ela trabalha mais de 12 horas por dia. Fazer parte da primeira equipe do Brasil é fantástico. É fantástico porque, cara, nós não somos em muitos pilotos no Brasil. Tenho 20 anos de drift, ou melhor, 10 anos lá, depois mais uma temporada parada, voltei agora 2 anos atrás. Mas eu estar fazendo parte dessa equipe, nossa, nem sei o que dizer. Hoje a Perfect está realizando sonhos. É, quando ele recebeu a notícia, ele já estava gritando, ele estava pulando, ele estava chorando. Eu falei, morreu alguém, né? Morreu alguém, mas não tinha morrido ninguém. Ele estava recebendo a informação que ele ia ser patrocinado pela Perfect
Automotive. Já mudou, minha rotina já mudou, minha rotina é mais tempo ansioso. Não ter patrocínio, as maiores preocupações são carro competitivo. Quando eu digo carro competitivo, não é o melhor carro, mas é seu carro apto a competir, sabe? Ele tá redondo de motor, ele tá redondo de suspensão. Você ter pneu bom para tá colocando no asfalto. Então a Perfect poderia ter pego já pilotos que estão aí subindo no pódio. Eles têm essa possibilidade de estar pegando os pilotos que estão subindo em pódio, que tem mídia, mas eles estão fazendo diferente. Estão querendo fazer história com pilotos excelentes, mas que não têm oportunidade de treino, não tem oportunidade de estar dentro de uma competição com tudo que precisa, com todos os recursos necessários. E hoje a Perfect está proporcionando isso. São vários fatores, são vários detalhes que te consome dinheiro. Então, estar patrocinado, não ficar preocupado em correr atrás de como você vai pagar o que você precisa para estar na pista. Nossa, a Perfect Automotive é a minha primeira patrocinadora, mas eu não posso deixar de falar dos apoios que eu tive durante esse recomeço, que foi a Ceramic Power, que sempre me deu apoio, várias ajudas. Não era meu patrocinador, mas ele também nunca deixou de me olhar, sabe? Sempre estava ali me ajudando. E Paul Patterson, valeu a pena isso aí, meu. O Serginho da Impacto também sempre me deu uma mão. Bom, é um apelo agora, né? Bom, então vamos dar um like no vídeo, né? Ajuda a gente, ajuda a Perfect. Curte o vídeo, dá um like, compartilha. Ainda tem mais 2 pilotos para recrutar. Então a gente precisa muito fazer esse canal aqui do YouTube da Perfect crescer. Então a gente precisa muito do like, a gente precisa compartilhar. E precisa do pessoal assistindo também toda semana os vídeos novos. Bom, essa foi um pouquinho da minha história. Com o tempo vai acontecendo e vai aparecendo mais coisas. Acompanhe o canal Flip na Vida, a Perfect Automotive. Vamos juntar agora 35 mil seguidores. 35 mil, é pouco? É pouco, é da hora. Não, gente, é fácil. Ah. Já tá com 30. Já tá, o 30 foi muito rápido. Muito obrigado, assim, ó, por todos os votos que eu tive. Pelos votos dos meus parceiros, eu achei que foi, assim, muito legal ter participado disso. Eu fiquei muito surpreso. Eu vou fazer o possível para não deixar ninguém triste. Eu vou tentar o máximo que eu posso e fazer o possível e o melhor para representar a Perfect Automotive. Ah. E obrigado, Raul. Obrigado, Luan, Patrícia. Vamos ajudar aí, pessoal. Beijo para todo mundo. Sem vocês, eu não estaria nem sentado na frente dessa lâmpada agora.